Sofá Azul, aqui no Feminíssima, e nós já entrando em outubro, não é, Lu? E não tem um outro assunto pra gente falar, senão o câncer de mama, não é? Um programa de mulheres, né? É. E a gente faz esse programa pensando nas mulheres e na saúde delas, né? De todo tipo. E é a causa que, infelizmente, é a causa que hoje de cânceres que mais mata as mulheres, e um câncer que é super curável, né? Então, a gente falava um pouquinho antes nos bastidores sobre a Flávia Maoli, que é a presidente do Instituto Camaleão, e depois, no decorrer dessa série, a gente vai falar um pouquinho mais do Instituto, mas que ela tem uma frase que eu adoro, que eu adotei pra mim, que é o seguinte: o câncer pode ser uma sentença de vida. Eu achei isso, assim, maravilhoso, achei que isso enche de esperança quem está passando por um momento difícil. E realmente é uma esperança de vida, porque é uma sentença de vida, porque eu acho que depois do câncer tu ressignifica tudo, não é, Lu? É, eu acho que para mim foi assim. Algumas pessoas dizem que não sentiram essa ressignificação, né? Mas eu acho que para a mulher, principalmente, a gente é acostumada a ser a última da fila, né? A gente fala disso aqui mais de uma vez, né? E assim, a importância de se autopreservar e de se cuidar passa a ser um pouco mais... ressignifica isso, assim, que a gente fica mais... preocupada com a própria felicidade. Tu acha, né, que a gente se prioriza mais, aprende a se priorizar mais. Então, acho que para isso é um ganho, mas como a gente dizia antes, era uma conversa que eu não queria que isso tivesse atravessado a minha vida, mas já que atravessou, é a história da resiliência, do clichê de fazer a limonada, que eu acho que a Flávia, a gente mexe, que ela é a rainha da limonada, porque ela teve câncer jovem, não foi de mama, foi linfoma, mas a partir disso, na vida dela, principalmente, ela tem uma vida hoje toda voltada para tratar e para cuidar das pessoas também, mas cuidando dela mesma, que eu acho que isso também é a questão maior, né? Então, eu vejo que a sentença de vida é isso, é tu, a partir daquilo, eu escrevi o livro, eu ia me aposentar por invalidez, não me aposentei, eu hoje trabalho, eu hoje faço o que eu gosto, trabalho com a energia que eu gosto. Então, ressignifica sim, né? Porque talvez, e não sei, assim, não era muito tanto o meu caso, mas realmente a doença, ela não vem, por mais que a gente queira negar, quando tá tudo bem. Então, assim, se tu tá muito estressada e tudo mais, o câncer de mama, porque aí a gente só vai olhar as questões do câncer de mama, né? Questões de risco, né? Ambientais, fora as genéticas. Então, sobrepeso, não ter tido filhos, não ter amamentado, né, fumo e álcool. Eu fui diagnosticada com 41 anos, com 3 filhos, eu amamentei os 3 até 2 anos de idade, tá? Não estava com sobrepeso, e aí tinha câncer de mama. E hoje, cada vez mais, esses fatores que todo mundo fala, e que claro que é importante para qualquer doença, atividade física, manter peso, isso tudo é muito importante. Mas a gente vê, gente... magra, gente jovem, gente com filhos, gente sem filhos. Então, assim, o câncer, ele é super democrático, infelizmente. Lu, tu falasse uma coisa que eu achei muito bacana e muito importante, que tu dissesse que depois do câncer, hoje tu escolhe as energias que estão na tua volta, não é? E eu acho que isso é muito importante, porque eu imagino que a gente fique mais seletivo. Com certeza. Eu acho que é um pouco também da maturidade. Aliás, eu acho que qualquer doença, independente do câncer, a gente fica mais, seletivo, sim, e fica também mais atento àquilo que te adoece. Claro. Então, isso também é um cuidado importante. E aí, trazendo para as questões físicas, né? Porque às vezes a gente está num redemoinho emocional que a gente não se dá conta. Mas, assim, no meu caso, por exemplo, eu notei que o meu mamilo retraiu. Porque o meu câncer foi no mamilo. Então, por que que eu notei? E aí, aquelas coisas que, né, pra quem acredita, eu sou uma pessoa de muita fé, que é uma coisa de Deus, eu quebrei o braço. E eu tive que usar um gesso muito pesado. E aí, eu continuei trabalhando. Claro. Aquela coisa que tu quebra o braço, daí tu sempre fui, né, empreendedora, dona de negócio, tu não pode parar, né? Aquela, não pode, entre aspas, sim, né? A gente não se permite parar. A gente não se permite. E aí, eu comecei a reparar, eu fiquei muito ruim daquela situação, muito limitada dos meus movimentos, que era a primeira experiência que eu tinha disso. Depois, com câncer, tive N experiências, né? Ao longo desses 13 anos aí, ficou, né? Ficou fichinha, ficou, né, fichinha. E eu olhei pro corpo. E aí, eu acho que isso é que é importante a gente falar, assim, da gente se perceber. E aí, eu notei aquilo. Então, eu notei primeiro uma coisa física.
E talvez as questões emocionais ainda hoje eu esteja descobrindo. Claro. Né? Porque sim, são as é mais um processo profundas, mais lento, né? É um processo mais lento. Mas o físico eu me dei conta na hora. É, e é impressionante como o corpo pede para parar, né? É. Gente, assim, ó, não percam os próximos episódios do Sofá Azul, porque a gente vai falar um pouco muito mais sobre isso. E sobre esse outro lado também, não é? Que é um lado bom, que são as consequências que a gente... Como é que eu vou me expressar? Que é aquilo que sobra na gente depois que passa a tempestade, isso. Não é, Lu? E então, fiquem com essa frasezinha, que nem sempre o câncer é uma sentença de morte, ele pode ser uma sentença de vida. Exato. Não é? E eu acho que isso aí já preenche o coração da gente de esperança, né, Lu? Não, e encoraja principalmente quem está em tratamento, né? Com certeza, com certeza. A gente quer que as pessoas que estão em tratamento se sintam um pouquinho abraçadas por nós e saber que existe uma rede de apoio, que é o Camaleão, né? E existe o instituto, e existe os tratamentos hoje, quando a pessoa faz o diagnóstico precoce, 95% de chance de... Imagina. É muita coisa. É, né? Muita coisa mesmo. Então não tenho medo também de ir fazer o exame. Que eu acho que isso que é o importante do outubro rosa. Que é isso que trava a gente, é isso, né? Que trava. Semana que vem tem mais com Lu Bernardes, escritora, ó. E aqui tem muita coisa que vocês podem tirar, assim, pra vida. De esperança, de resiliência, de como enxergar a vida, assim, ó, mais colorida.